Algumas notícias não esperam o sol raiar. Estar bem informado e atualizado com antecedência faz toda a diferença. Por isso, quando você acordar, nós já estaremos de pé. Só com informações que facilitam a sua vida. A situação do trânsito, as condições do clima, as dicas para cuidar do seu dinheiro, da sua segurança. E as notícias da cidade, do Brasil e do mundo. Hora 1 da notícia. De segunda a sexta, 5 da manhã. Para você acordar sabendo.